Bom dia, Zito. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite para estar aqui no Memorial, conversando sobre as suas lembranças da Copa do Mundo. Zito, estamos aqui em Santos. Você é nascido aqui? Bom dia a todos. Hein? Não nasci aqui, nasci em Roseira, a minha cidade querida, no Vale do Paraíba. E foi a minha terra, foi ali onde eu comecei a jogar, a brincar com futebol, com bola de papel. A gente fazia uma bola de papel com barbante. Depois que apareceram essas bolas de borracha, e assim fui, jogando futebol. Que ano que o senhor nasceu? Que era 1932. E foi nascido e criado lá? Nascido e criado lá. E eu fui, engraçado que eu fui me projetando devagarinho, né? Que eu fui crescendo no futebol lá de Roseira e passei a jogar, menino ainda, contra um time de Taubaté. E aí ganhamos o jogo, joguei bem e tal, e alguém falou, olha, tem um menino lá em Roseira, assim, assim. Mas antes eu joguei em Pindamonhangaba, já com time amador também, já com 13 anos, por aí. Era um campeonato amador em Pindamonhangaba. E depois o Taubaté me viu jogar e foi em casa para conversar com a minha família para ver se me liberava para jogar no Taubaté. Né? E eu estava louco para ir, né? O meu negócio era jogar futebol, né? Estudar desse tamanho. E aí eu fui para o Taubaté, já como profissional, né? Já que você falou da sua família, conta um pouquinho dos seus pais, eram de Roseira, fala um pouquinho sobre a sua família. Meus pais não eram de Roseira, mas eles fizeram a vida lá, né? Meu pai com armazém em geral, que no, na época era, não tinha supermercado, né? Era armazém. E Roseira era uma cidade tão pequenininha e tinha já 7 armazéns, né? Quer dizer, supermercado, era uma espécie de supermercado. E eu trabalhava lá com meu pai, né? Eu e os meus irmãos. No sábado, que era o dia mais pesado, porque todo mundo naquela época todo mundo trabalhava na roça, né? E no sábado eles vinham fazer compra. Aí o movimento era no sábado, era uma festa. E eu trabalhava ali com eles, meu pai, né? E aconteceu uma coisa engraçada. Tinha um cinema lá, em Roseira, tinha um cinema. Parava, começava. Era assim. Ia na banco de tábua, né? E num sábado, eu queria ir ver um filme lá, então estava na hora de fechar o armazém. Eu pegava na gaveta o dinheiro para pagar o cinema, né? Eu peguei e fui para o cinema. Aí cheguei lá, o Carzinho, você está louco? Isso é uma nota de 50. Uma nota de 50, eu tinha pego para pagar o cinema. E nota de 50 era quase o faturamento da. Peguei o dinheiro, voltei correndo, botei na gaveta, peguei o dinheiro certinho para ir ao cinema. Né? Então era assim, minha cidade era assim. Era futebol, cinema. Né? E como se acompanhava o futebol naquela época? Pelo rádio? Tinha outro jeito, né? Tinha outro jeito. Tinha que acompanhar pelo rádio. E o engraçado é que a gente pegava mais o Rio do que São Paulo, né? E
eu era palmeirense naquela época, quando garoto. O garoto escolhia, eu sou palmeirense, o outro sou São Paulino, sou isso ou aquilo. Na época eu era palmeirense, coube para mim, né? Mas depois você vai crescendo, vai mudando, né? E como sua mãe via jogar futebol? Minha mãe? Isso. Ah, minha mãe é gozada. Eles ficavam. Eu morava numa rua muito larga, né? Era a rua principal. Ela ficava sentada na calçada, ela, a irmã dela. E todo mundo sentava na calçada e nós ficamos jogando futebol na rua. Né? E a minha mãe gostava de ver. Até no contrato, primeiro contrato que eu fiz com o Taubaté, ela fez questão de ler o contrato. Não entendia nada, mas fez questão de ler o contrato. Então foi assim o começo. Né? E irmãos, você tinha irmãs? Tinha irmãos, tinha, na época, vamos falar da época, né, que era, eu tinha dois irmãos que jogavam também, né, mas jogava o feijão com arroz, né, que é o que faltava alguma coisa a mais ali, mas jogavam, gostavam, né, era o Jairo e o Hélio. O Hélio era o mais velho. E que, por sinal, ele tinha muitos fãs, ele era muito driblador, né? Uhum. O negócio dele era driblar, não era fazer gol, né? Então, mas ele jogava direitinho. Éramos três jogando, né? Na época, na rua, depois no campo, né? Uhum. E desde cedo a sua posição você descobriu já nesses primeiros jogos, ou isso foi mais tarde, quando você passou a jogar futebol profissional, sua posição? Isso eu acho que nasceu naturalmente, esse posicionamento de volante. Eu gostava de distribuir, não era atacante, driblador. Não era. Então, eu gostava de distribuir mesmo, ficar no meio, gritando, ajudando, chamando atenção. Isso veio lá de baixo, né? Tinha algum jogador que naquela época te inspirava? Tinha algum ídolo dessa época? Ah, os meus ídolos eram os de São Paulo, né? Do Palmeiras, na época, né? Esses eram ídolos nossos lá, né? Lembra de algum nome? Olha, engraçado. Eu tinha dois nomes que eu era apaixonado. Era o Oberdan Catani e o Lima. Não sei se você lembra, mas eu acho que você nem nascido tinha. Mas eram dois ídolos na época, né? Que eram meus ídolos. Uma vez eu tinha um amigo, e falou, pô, eu tenho que ver um jogo do Palmeiras, né? E aí nós pegamos um trem, eu e esse companheiro meu, e fomos ver o Palmeiras jogar, né? Para mim foi uma maravilha, foi uma coisa fora do comum, né? O medo era a gente se perder lá em São Paulo, não aconteceu, não. Foi muito bom, vimos o jogo, só vi um jogo na minha vida, foi esse que eu fui ver com esse amigo aí. Com quantos anos, você lembra? Ah, devia ser aí em torno de 14 até 16 anos, por aí. Então já tinha... A Copa do Mundo de 38 já tinha acontecido, você já era muito novo, né? É. 50, você lembra? A Copa de 50 foi no Rio, né? Isso. Foi no Rio. Então, era no rádio, não era na visão, né? Não tinha visão. Então era no rádio. E foi só xingamento depois, né? Porque não deu certo, infelizmente, em casa, né?
mas assistia, a gente assistia, era, ficava ali direto no som, né? Por sinal, muito ruim também o som, não era um som como é hoje. Algum jogador daquela seleção se destacava, assim, na sua lembrança, ou eram mais os jogadores de São Paulo, do Palmeiras, por exemplo, Zizinho, algum jogador que... Mas naquela época era mais jogador do Rio, né? Isso. Eu não tinha ídolo do Rio, não. Eu tinha, os nossos ídolos eram de São Paulo, né? E havia uma rivalidade muito grande naquela época entre Rio e São Paulo de futebol, né? Hoje não, nem tanto, mas naquela época tinha, né? Então, os melhores jogadores para nós eram de São Paulo. Da Copa de 54, que foi logo depois dessa sediada no Brasil, a Copa da Suíça. Você já era um jogador profissional? Acho que não era ainda, mas eu assisti jogos dessa Copa, que não foi muito bem também, foi muito mal também. Mas não acompanhei inteira, não acompanhava. Então, como foi a passagem? Você falou que começou jogando Roseiro, depois em Taubaté. Como é que foi essa passagem de Taubaté para o Santos? Eu não contei já, não. Vou contar de novo, então. Taubaté para o Santos. Isso. O delegado regional de Taubaté, mudou-se para Santos. E ele era fanático por futebol, ele ia ver todos os jogos. E frequentava a sede social lá do Taubaté, e eu estava sempre com ele também. Aí ele mudou para cá. E aqui ele deu uma dica ali, olha, tem um jogador lá assim, lá em Taubaté, que joga muito. Deve ter falado isso, né? Aí, não passou muito tempo, foi um funcionário do Santos para me contratar lá. Para mim, eu gostaria de ir, né? E a minha mãe fez uma série de sugestão, que eu ia ter que sair da região ali, né? Ela tinha medo, então exigiu mundos e fundos ali, né? Eu estava achando até que não ia para o Santos por causa das coisas que ela pedia, né? Mas no fim deu certo. Então, Taubaté vendeu meu passe para o Santos, né? E vim para cá. Isso foi em 58. Dois. 52, né? Inclusive tivemos a informação agora de que amanhã, 30 de junho, completam 60 anos da sua estreia no Santos. 1952. Minha estreia? 30 de junho de 1952. É. Então completa, amanhã, 60 anos da sua estreia no Santos. E o Santos, ele entre 1935 e 55, ele ficou um longo período sem conquistar títulos. Você lembra quando você chegou no Santos em 52, como é que era o ambiente, como é que era o clube, como é que era a cidade, como é que foi a adaptação sua aqui? A minha adaptação aqui foi muito, muito boa, muito rápida. Praia, imagine, tudo que eu não sabia, que eu não via. Então, aqui para mim foi minha casa, né? E foi maravilhoso. Nunca tive problemas, e só fizemos amizade, né? Eu morava aqui na... O Santos começou a crescer também com o presidente Modesto Roma, que era muito atirado. Então ele fez a concentração do Santos, a gente passou a morar na concentração. E foi crescendo devagar, né, o Santos. E quando... O Santos tinha um treinador
italiano, não me lembro o nome dele. Vários treinadores passaram por ali e, de repente, passou o Lula, né? E o Lula, ele gostava de jogador jovem. Ele tinha uma visão muito boa para o futebol, né? Ele gostava de jogadores jovens. Então, quando ele pegou o time, ele já pegou, trouxe o Pepe para cima, né? E já deu um reforçozinho. Nós tínhamos o Elvio, que foi um grande zagueiro. Nós tínhamos um lateral esquerdo muito bom, que chamava-se Ivan, craque. Nós tínhamos o Ramiro, que veio de juvenil. Aí nós fomos crescendo, né? E nesse ano, que foi 50, né? Foi com base, né, nesse crescimento de jogadores jovens. E Pepe veio também, né? E o Pepe, por sinal, fez o primeiro gol de um campeonato. Foi o Pepe que fez o gol da vitória. E foi a primeira vez que o Santos foi campeão, né? 55. Então foi quando passou a trabalhar com jovens, né? Esse plantel jovem que conseguiu fazer o Santos voltar a conquistar títulos e ter essa era de ouro que foi. Exatamente. Desde então. Foi essa era. Ali começou a crescer, né? Engraçado. Aí o presidente Atiê disse: olha, eu gostaria que vocês esperassem aqui. E o Valdemar de Brito vai trazer um jogador de Bauru, vai trazer um menino de Bauru. Eu gostaria que você ficasse aí na concentração esperando. E nós ficamos esperando a fera de Bauru. Aí chegou, né? Interninho, gravatinha, o negrão lá, o Pelé. Aí fizemos uma festa para ele, né? Novinho ainda. E começou a carreira dele aí também, né? E ele subiu muito rapidamente, porque era forte, já era forte, era pequeno, mas era forte. E o Santos foi crescendo, né? Na base porque o Lula gostava de jogadores jovens, forte, e foi se utilizando do que ele tinha de jogadores novos aí, né? E o Santos foi crescendo, né? Depois, com o Pelé, cresceu, virou gigante. Tinha um elenco muito, muito, muito bom. Acho que raramente se vê. Hoje se poderá montar um elenco daquela época do Santos, muito difícil. Tinha algo em relação ao treino, a rotina de treinos, que era diferente? Ou era justamente contar com os mais jovens, que tinham mais fôlego? Foi a estratégia do Lula para fazer essa equipe conquistar tantos títulos? Não, mais jovens com talento, né? Quando eu falo mais. Então, e o Lula tinha uma visão muito boa, né, para isso. E os treinamentos eram treinamentos da época, não, a educação física, a gente tinha raiva de educação física, então fazia mais ou menos, não era muito profissionalizada ainda a educação física no futebol, né? Mas fomos crescendo também, nesse setor também, né? Os treinos tinham jogadas ensaiadas, esse tipo de condicionamento que tem hoje, ou não havia, era mais coletivo e vocês... Era mais coletivo no meu tempo. Raramente se fazia educação física. Depois é que foi crescendo, né? Foi muito devagarinho também o crescimento da,
da educação física no futebol, né? Eu não gostava, ninguém gostava de fazer aquilo. O nosso negócio era jogar bola, brincar com bola. Mas, na verdade, foi benéfica, né? Ela foi crescendo também devagar, a educação física foi crescendo devagar, ao ponto de que chega hoje, né? Hoje não se faz nada sem educação física, sem preparação física, né? E a disciplina, o comportamento do jogador extra-campo, isso havia muito controle naquela época? Como é que era? Eu era um chato para isso. Eu era um militar. Eu pegava no pé de todo mundo aí por causa disso aí. Mas fizemos um belo grupo aí, viu? Nunca teve problema, não. Era problema disciplinar, não teve. E com a conquista de títulos pelo Santos, como é que foi essa passagem para a seleção? Como foi a primeira convocação? Você lembra da primeira convocação? Caramba, hein? Eu não lembro a primeira convocação para a seleção brasileira. Não lembro. Nós tínhamos seleção Juventus. São Paulo, né? Acho que tinha. Não tinha na época? Tinha. São Paulo contra o Rio, contra Pernambuco, contra... Era um campeonato de seleções estaduais brasileira. Isso. Né? E aí você vai crescendo também, né? Você vai conhecendo o Brasil inteiro. E com isso você vai crescendo também, vai se aprimorando, vai obtendo conhecimentos novos também, né? E foi assim. É como hoje. Hoje é perfeito. Treinamento. Então, primeiro foi a convocação para a seleção paulista e depois para a seleção brasileira. Paulista foi contra Brasil, contra cariocas e paulistas. Aí eu comecei a chegar também, a entrar, né? O Pelé nessa época não tinha chegado ainda. Pelé veio bem depois. Pepe também não tinha chegado ainda, mas... Nessa época, o único jogador que foi chamado para a seleção foi o Elvio. E nós ficávamos torcendo, porque eu também queria um dia chegar lá, né? Depois chegamos, né? Graças a Deus. Mas eu me recordo muito, muito devagar essas situações antigas. É muito antigo isso, né? Vocês têm que ir ajudando aí. Teve o Sul-Americano em 57 em Lima. O senhor não participou? Participei. Sul-Americano em 57, Lima, um ano antes da Copa de 58. Sim. E aí o senhor vai entrando e se fribando no time da seleção. Tinha disputando a posição com o Dino Sani, não é isso? O Dino Sani, na Copa, na primeira Copa que nós ganhamos, ele era o titular. Dino Sani. Mas era um jogo. O Dino Sani, né, ele não era um volante, ele era meia esquerda. E depois é que ele passou para volante, né? E jogou o primeiro jogo, né? Primeiro jogo da Copa, ele jogou o Dino. Depois é que eu entrei no lugar dele, né?
eu não sei dizer para você, não sei dizer. Essas mudanças a gente nunca sabia na época, né? Você tinha uma comunicação escrita, né? Então estava lá, colocava o dia a dia. E cada dia você tinha que procurar saber o que tinha que fazer, né? E aí eu olhei ali, falei, pô, vou jogar. Foi uma festa, né? Nem sei por que eles me fizeram essa mudança, mas fizeram a mudança, né? A conquista de 58 teve antes assim, uma série de experiências que foram bastante negativas, e muitos atribuem à mudança da organização da própria estrutura do futebol brasileiro. Então, tivemos João Avelange como o presidente da CBD, tivemos o Paulo Machado de Carvalho e o Vicente Feola como técnico. Vocês perceberam, como jogadores, uma mudança da parte de preparação, de organização para essa Copa? Foi essa Copa que mudou tudo, a forma, tudo, disciplina, tudo de que o time hoje faz, eles fizeram nessa época. Isso partindo lá do João Avelange. Na verdade, foi o João Avelange que montou toda essa estrutura, trouxe o Paulo Machado de Carvalho, o Paulo Machado de Carvalho trouxe o Fiola, que o Paulo Machado de Carvalho era presidente de São Paulo, e trouxeram o Carlos Nascimento, que era o como é que eu diria, era o durão da história ali, o disciplinador era o Carlos Nascimento. Não podia fazer nada errado, que ele estava perto da gente. Então, foi esse grupo que fez a primeira Copa, né? Mas foi com muita seriedade mesmo que eles fizeram nessa Copa aí. O ambiente, então, da seleção, vocês percebiam que havia um movimento favorável para que vocês se preparassem com o tempo, tivessem todos os... Quando o grupo se unia, sempre era favorável, né? Era bom, né? Era amizade, né? Então, isso daí, o que foi acrescentado foi a disciplina, que na época das seleções anteriores não havia muita disciplina mesmo. E eles modificaram e profissionalizaram o futebol, na verdade, foi essa época, né? Então, era um negócio, era sério, era uma profissão. Então, você tinha que cumprir com seriedade. Sinto uma curiosidade. Brasil e Áustria, e Brasil e Inglaterra, você não joga. Vocês assistiam a partida no estádio, porque não havia substituição na época. Quem não estava escalado acompanhava o jogo no estádio, como é que era? Acompanhava. Às vezes dava para acompanhar até dentro do campo, né? Eu fiquei até o segundo jogo, né? Na primeira Copa, até o segundo jogo, eu fiquei ali torcendo, né? Fazer o quê? Depois fizeram a mudança, algumas mudanças, inclusive do Dino, né? Não sei porquê, mas foi feita. Quer dizer que até necessário. Hoje não há uma explicação para a razão pela qual o senhor entrou no lugar do Dino? Não, não foi eu só, foi o Pelé e o Garrincha. Pelé também, o Garrincha também. Eles foram observando, né?
e fui fazendo as mudanças que eles... Isso que eu acho até normal, isso, né? O Dino, por exemplo, tinha... Não vou dizer, não quero ofender o Dino, o Dino foi um grande jogador, mas ele era do São Paulo. O treinador era o Fiola. O presidente era o Paulo Machado de Carvalho. Eu já fui meio assim mesmo. Será que eu jogo? Será que eu não jogo? Mas joguei, graças a Deus joguei. E os jogadores, vocês sentiam uma pressão pela necessidade de vencer? A vitória, a conquista do título era vista como uma obrigação? Havia essa influência dos meios de comunicação? Vocês se sentiam ao sair do Brasil para a Copa? Isso era vivenciado pelo jogador, por parte da torcida? Havia essa obrigação ou vocês pressão? Foram... Isso, a pressão. Não. Não. Não havia. Naquela época não havia. E deu certo, né? Foi a primeira e deu certo. Não tinha pressão, as outras tinham, né? Exigiam de São Paulo, exigiam do Rio. Era... Antigamente era assim, era mais difícil, havia muita pressão também. Mas já nessa Copa de 58, não. Teve uma partida que, depois dela, vocês passaram a ficar convencidos de que o título era possível? Ou seja, foi evoluindo ao longo da Copa essa expectativa da conquista? Ou isso já desde o princípio era algo que vocês acreditavam? Como é que foi não, isso? Não era desde o princípio. Não. Era claro que a gente ia ganhando e ia crescendo, né? Agora, será que vai dar? Eu acho que vai dar, né? E foi crescendo, né? E teve até uma... Eu acho que foi na final, não sei se foi na final ou na semifinal. Tomamos um gol. Aquilo era... Nós já não podíamos tomar gol, né? Aí o Didi veio lá do meio, foi no fundo da rede lá, pegou a bola, veio devagarinho e deixou a bola, como quem diz, moçada, vê se fica tranquilo, né? Fica tranquilo, vamos jogar bola, qualquer coisa assim, mas e ele botou a bola no meio do campo. Aí recomeçou o jogo e deu no que deu, né? Cresceu mesmo. Mas foi uma saída que eu não esqueço, né? A gente não esquece mais, né? Um jogador experiente, acalmou todo mundo, né? E aí deu certo. Como era jogar do lado do Didi? Muito craque, né? De uma visão fantástica de futebol, né? Foi um dos grandes jogadores brasileiros, ele foi muito bom. Aprendi muito com ele também. 58, você e o Didi no meio de campo, marcando, fazendo vai e vem, ou tinha mais alguém auxiliando nesse setor de marcação? Não tinha. Era praticamente 4-2-4. 4-2-4. É. O 4-3-3, e aí virou tudo, pão da cabeça, mudou mais pra frente, né? Mas ali era 4-2-4, era complicado, corria mais também, né? Vocês tinham acesso a informações sobre as outras seleções? Quando ia jogar, quando jogou contra a União Soviética, vocês sabiam como era formada a equipe, qual era o esquema? Nós víamos eles treinando, né? A União Soviética estava próxima de nós lá na Suécia. Então a gente ficava olhando, vendo eles treinar lá. Aí eles vinham ver a gente também, né? E fizemos amizade com os russos lá, você quer saber, viu? Ah, é? Mas percebemos que eles não jogavam nada, né? Aí foi mais fácil. E o ambiente da Copa na Suécia, como é que era o país? Havia uma mobilização?
As imagens que nós vemos pela televisão são de estádios sempre cheios, superlotados. Como é que era o dia a dia na Suécia? O dia a dia na Suécia era fantástico, porque nós ficamos num lugar que era uma... Como é que é? Não era uma cidade, era uma cidade de fazenda, de roça lá. E tinha um hotel, né? Um hotel lá nessa. No meio das árvores lá. Eu não sei como é que eles encontraram esse lugar aí. E ali tinha muita gente morando. Chácaras, né? Um lugar de chácaras. E eles não saíam dali, quer dizer, para eles lá, para os suecos, as suecas, os menininhos, não saíam dali, de perto da gente. Fizeram amizade conosco ali, né? Batiam bola conosco, os menininhos suecos, até as menininhas também, né? E fizemos amizade com aquele povo lá dessa região aí. Então, estávamos nós e mais na frente lá os russos. A cobertura da imprensa, já havia televisão, como é que era? Ah, a cobertura da imprensa começou ali, nessa Copa aí. Porque o Dr. Paulo ele era dono de imprensa, né? Uhum. Então ele pôs o horário, aí começou realmente a se organizar, né? Uma disputa, uma seleção, uma coisa assim. E eles tinham o horário deles lá, da imprensa, para chegar, né? E nós éramos obrigados a ficar na linha fora, para a imprensa poder trabalhar, né? E foi tranquilo. Começou dali esse assunto aí, de imprensa. Não teve bagunça, né? Bom, vocês chegaram, passaram por País de Gales, depois dessa primeira fase. Esse foi um fase. Jogo difícil, né? Foi 1-0. Difícil pra caramba esse jogo aí. Foi o gol do Pelé, né? Foi muito... O jogo mais difícil que eu achei foi esse. Isso. Aí. É. Que eles marcavam muito, muito marcadores. Eles, perto dos ingleses. Os ingleses também eram duros, difícil. E foi um jogo difícil esse aí. Aí, logo em seguida, teve a semifinal contra os franceses. Tinha uma bela seleção, mas eles estavam começando a disputar alguma coisa, porque tinham jogadores excelentes, mas era aquele futebol antigo do Brasil também, que gostava muito de driblar e tal. Eles estavam começando, a França estava começando um futebol bonito, e foi um futebol bonito, foi um jogo lindo esse jogo aí. Para mim foi o jogo mais bonito da Copa, foi esse contra eles aí. Eles tinham o Raymond Coppard, né? Exatamente, o Raymond Coppard, mas teve Fontaine. Teve outro jogador, como era o ataque deles, você lembra? O Copa era o melhor jogador deles. Foi o artilheiro da Copa, o Juste Fontaine. Ele foi muito bom jogador também. O Copa, eu acho que foi o Copa. Eu tomei uma bola no meio das pernas dele. Eu fiquei com ódio ali. Mas jogava muito ele também. Esse outro também. Era o melhor time depois do Brasil, né? Foi o melhor time dele. Foi a França. Eles ganhamos de 4-2, né? 5-2, né? Foi uma Copa fantástica essa, né? É uma boa lembrança isso. E aí chegaram à final contra a seleção que era a sede da Copa. Isso deu um medo a mais, o fato de jogar contra o país sede. Não deu, nós conhecíamos o futebol deles.
Nós várias vezes nós fomos assistir a Suécia. E, bom, só se desse muito azar para perder para a Suécia, né? Porque o Brasil estava com um super time naquela época ali, que não tinha como perder, viu? Não tinha. O Pelé subindo que nem o Rojão, Garrincha, Nilton Santos, Didi. Não tinha como perder ali, né? Então, entramos tranquilos. Não era... Não é... para desmerecer o adversário, não é, é que o, era muita, a distância do Brasil para eles era muito grande na época. Não foi fácil, né? Foi bonito, foi um jogo lindo. Depois a comemoração do título. A comemoração foi linda também. Era difícil, que a gente queria pegar na bandeira, não deixavam, todo mundo, cada um queria puxar. Foi difícil para passar a mão na bandeira, né? E até nós chamamos não me lembro quem chamou, não sei se foi o Dr. Paulo, o rei da Suécia, para tirar fotografia. Passaram a mão nas costas do rei e vieram para o Mar Américo. Ele pôs a mão nas costas do rei e veio puxando o rei para o nosso lado para tirar fotografia. Possível isso? Aconteceu isso, foi lindo isso aí, essa coisa do rei lá também, viu? E ele veio tranquilamente, sorrindo, aí nós tiramos essa foto. Eu acho que eu não tenho essa foto do rei, mas foi... Foi uma bobagem que eu fiz, né? Eu devia ter, né? Porque foi tão bonito essa... Ele tirou no meio do Brasil, né? O rei da Suécia. Falar nisso, nós estamos voltando para lá agora, em agosto. Para a Suécia? É. Eles vão demolir o estádio antigo e querem fazer um jogo entre os veteranos daqui e contra os veteranos de lá. Então nós vamos ver, vamos passear. Quando vocês conquistaram, vocês tinham a dimensão do que poderia ser no Brasil a comemoração do título, a proporção que tomou essa conquista aqui, naquela que vocês tiveram? Não. Essa... Nós só percebemos a grandiosidade e a felicidade do brasileiro quando nós chegamos no Brasil. Nossa, eles fizeram um avião parar, acho que foi, não sei se foi lá na Bahia ou Recife, exigiram que parasse o avião lá para a gente dar a volta na cidade lá. Aí, como foi feito ali, todo mundo queria fazer a festa. Foi uma coisa fenomenal, grandiosa mesmo. Então, a gente passava por uma cidade grande dessa, tinha que parar, dar a volta na cidade, depois pegar o avião de novo e voltar. Até chegar ao Rio, né? Uhum. E depois São Paulo também fez, foi a mesma coisa. Em São Paulo. Então foi uma festa brasileira mesmo, né? E no Rio foram recebidos pelo Juscelino? Não. É Juscelino Kubitschek, né? Foi. Foi um cara correndo do aeroporto até o palácio do Juscelino. Lá o cara correndo atrás de nós, naquele caminhão lá. Foi uma coisa inexplicável mesmo, essa Copa, viu? Porque foi apaixonante, foi apaixonante esse assunto aí. Eu vi aquele povo lá do aeroporto até o palácio do Catete ali,
Brincadeira, né? Correndo, eles vieram correndo, porque o caminhão vinha devagar, mas vinha correndo, né? E eles atrás, correndo atrás de nós, aquele povo todo. Esse é fanatismo, né? De brasileiro, né? E você fica com essa consciência, com a sensação, poxa, sou um herói nacional, não agora mais. É, parecia herói nacional lá, na época. Isso muda a vida? Você sentiu, assim, quando você voltou a jogar o Santos, assim, que a vida não é mais como era antes? Assim, você tem essa sensação? Ou na época o futebol ainda não tinha toda essa... Ah, o futebol já tinha. Já tinha. Já tinha. Só cresceu mais, né? Viramos heróis da história. Né? Mas isso mudou em termos do seu salário... Da sua casa. Ah, isso veio devagar, né? Isso não... Eu acho que começou a crescer justamente com a Copa, né? Que o salário não era um salário de hoje, de astro de hoje. Mesmo na nossa época, não era. E começou a crescer depois dessa Copa aí. Com Pelé também, né? Hoje está diferente, bem diferente. Depois da Copa de 58, você voltou a jogar pelo Santos, continuou vencendo praticamente, Santos vencia praticamente todos os torneios que disputava, Campeonato Estadual, Rio-São Paulo, e aí começou a se organizar uma taça de times brasileiros e a própria Libertadores da América. O Campeonato Sul-Americano de Clubes começa a ser organizado nesse momento. E o Santos aparece aí. Você tem lembrança desse momento inicial da Libertadores? Anos 60, jogos depois contra Benfica, contra o Milan. Eu me lembro de quase todos esses jogos. Mas colocar em ordem é meio complicado, né? A partir da Copa, o Santos passou a ser requisitado na América, e na América, a gente saía de Buenos Aires e até o México, e fazia muitos torneios também lá fora, né? Então, essa busca do futebol brasileiro foi uma época, demorou bastante. Todo mundo queria ver o Brasil, né? Os jogadores do Brasil. Né? Então, foi muito, muito bom também para a gente. Nós passamos a conhecer o mundo inteiro, né? Por causa dessa Copa aí, da primeira. Você gostava de viajar? Era muito cansativo? Como é que era assim? Era cansativo, mas eu particularmente gostava. O cachê era um pouquinho maior, né? Mas eu gostava de viajar muito. E eu acho que todos os jogadores gostavam de viajar. Você ia jogar, viajar e jogar bola, né? A sua vida é jogar bola. E viajar é para conhecer o mundo, né? Conhecer o resto dos países aí. Isso foi muito bom, valeu a pena. Tudo isso valeu a pena, foi fantástico. Zito, em 59, o Santos disputa uma final com o Palmeiras, o Campeonato Paulista de 58. São três jogos e o Palmeiras acaba com um título de campeão. E nesse time do Santos jogava o Jair da Rosa Pinto. Eu gostaria que o senhor falasse um pouco do Jair, como que foi a experiência de jogar com o Jair da Rosa Pinto. Ele já estava um pouco... Com o Jair da Rosa Pinto e perdemos para o Palmeiras? Em 59... Foram três jogos. Tá lembrado aí? Porque aí depois veio o tricampeonato. Depois veio o tricampeonato do Santos, 60, 61 e 62.
Quer dizer que o Palmeiras tirou o título do campeonato de 58, que entrou a decisão. Nós ganhamos o quê? 57, 58? Não, o Santos ganhou. 55. O Santos foi bicampeão. 56. 56. Pula 57. São Paulo, 58. 59. Não, aí entrou. Aí o Santos é tricampeão em 60, 61 e 62. Isso. 59, o Palmeiras é campeão. Foi o Palmeiras? É uma final que ficou marcada porque foram três jogos muito disputados. E o Santos ainda tinha o Jair da Rosa Pinto. Como que foi jogar com o Jair? O Jair, para mim, foi uma das coisas melhores que eu fiz na minha vida de futebol. Porque eu era fã do Jair. Aquela perninha esquerda, magrinho. Chutava forte, barbaridade. Era quem chutava mais forte na época. E jogava muito também, né? Fazia lançamentos bárbaros. Era o rei dos lançamentos, né? Então, o Jair, para mim, foi um dos maiores jogadores que eu vi jogar. Jair. E joguei com ele aqui. E contra. Muito bom. E da geração que saiu, tinha Delvec, o Pagão, aí depois entra... Foi a geração dos meninos, né? Delvec, o Pepe. Quem mais? O Pagão era... O Pagão veio depois. É, depois. Tudo jovenzinho também. Tudo jovenzinho, né? E ele tinha uma cisma. Não cisma. Ele queria jogar e o Coutinho também. Ele queria, o Coutinho queria. Aí o São Paulo entrou nessa parada aí e levou o Pagão, né? E o primeiro jogo que nós jogamos contra o Pramon, o Pagão tomamos de 5. Ele era muito bom, o Pagão, né? Eu não esqueço esse jogo aí, mas porque eu gostava muito dele. O futebol dele era muito bonito também, né? Infelizmente, tá rareando agora o futebol, craques, né? Craques do futebol, né? Não sei porquê, mas eu acho que o mundo abriu também para o futebol, né? Então é isso. Puxa. Nessa sequência de títulos do Santos, essa entrada no torneio da Libertadores, você já havia uma rivalidade com argentinos e uruguaios por conta dos campeonatos sul-americanos. Também havia Copa Roca, Copa Rio Branco. E quando entra a rivalidade com os clubes uruguaios, com o Peñarol, com os clubes argentinos, como é que era jogar nesses países? Foi excelente para nós, foi muito bom jogar com eles. Nós tínhamos um super time, eles adoravam jogar contra o Santos e gostavam do Santos. Eles eram fãs do futebol do Santos. O River Plate, todos eles lá, né? E a gente jogava muito com eles também. Mas foi uma época. Dificilmente eles podiam ganhar do Brasil ou do Santos. Porque era um elenco grandioso que tinha o Santos. Né? Da melhor qualidade. Então, a torcida argentina ia ver o Santos jogar para ver futebol, jogo, para ver um futebol diferente. Que era o time do Santos na época, né? Com Dorval, Megalvo, Coutinho, Pelé, Pepe. Isso foi na América inteira. Nós, todos os anos, nós tínhamos que viajar para lá, porque ele era muito requisitado, o Santos. Então, a recepção dessas torcidas não era... De pressão, de hostilização, mas era de admiração? De admiração, exatamente. Eles adoravam ver o time do Santos jogar. Eu tinha fãs lá, cara. É verdade. Eles iam conversar conosco, né? Eles ficavam no hotel, no aeroporto, ficava cheio quando o Santos ia chegar. Eles iam nos buscar no aeroporto. Nós eram ídolos do
futebol brasileiro já tinha ídolos na Argentina, em todo lado aí. Foi uma época genial mesmo, né? Mas eram os fãs ou as fãs? Não, a mulherada naquela época não era muito chegada, não. Era fãs homens mesmo. Hoje que as mulheres estão gostando mais de futebol, né? Nos estádios você não lembra de haver mulheres? Tinha, mas pouco, não como hoje, né? Então, entre a Copa de 58 e a Copa de 62, você continua sendo convocado para a seleção? Você firma a sua posição na seleção até a Copa de 62? Nos amistosos, nos torneios e nos campeonatos? Todo ano a gente tinha que fazer essas excursões com a CBF e com o Santos, né? Então eu estava em todas aquelas que... Eu só parei na Copa e parei porque me machuquei. Foi na Copa da Inglaterra. 66. E eu estou achando que ia ser dispensado, porque eu tinha me machucado, mas não me dispensaram. E o Fiola já também não era mais o treinador ali, porque foi uma bagunça total. Né? Então vamos falar de uma Copa boa, que foi a Copa de 1962, no Chile, onde o Brasil conquistou o bicampeonato. Você tem lembranças da fase eliminatória, da ida para Santiago, até que ficou durante algum tempo ameaçado de não ser... Bom, teve um terremoto pouco tempo antes, enfim, suas lembranças sobre a Copa de 1962. A primeira lembrança ruim dessa Copa aí foi o primeiro jogo que o Pelé se machucou, né? Ali para nós foi um desastre, caramba. No primeiro jogo ele saiu machucado e foi grave, né? Então você fica com aquela apreensão, né? Mas, por outro lado, eu acho que foi o melhor futebol que nós jogamos nas Copas, foi esse do Chile, né? Que entrou o Amarildo no lugar do Pelé, que o Amarildo era um jogadoraço também. E cumpriu muito bem o papel dele, né? O papel do Pelé, né? E voltamos a montar um grande time, com ele, o Zagallo jogando lá atrás, ajudando a defesa. O Zagallo sempre jogou meio lá e meio cá, né? Para dizer que estava correndo bastante e tal. E com o Amarildo jogando lá no ataque, até o gol que eu fiz veio de uma bola do um passe do Mauro lá atrás. Mauro me passou a bola e eu toquei para o Amarildo. Não, toquei para o Zagallo, que o Zagallo até hoje ele joga assim, né? Ele vai lá atrás e vem. Toquei para o Zagallo no lado esquerdo, vim correndo pelo meio de campo. Aí eu toquei a bola para o Zagallo. E o Zagallo foi correndo com a bola para o ataque deles lá, né? E eu fui gritando aqui: olha o Amarildo, olha o Amarildo, e fui correndo, né, para o gol. Da minha área foi correndo até o gol deles lá. Olha o Amarildo, olha o Amarildo. Aí ele tocou no Amarildo, o Amarildo estava na ponta esquerda. E eu fui chegando. E ele deu dois dribles na defesa do Chile, né? E fez um cruzamento na minha... Ele botou a bola na minha cabeça, como se fosse com a mão. Foi lindo esse cruzamento do Amarildo.
E aí eu fiz o gol de cabeça, 2-1, né? Aliviou o time, né? Mas nós tínhamos certeza que íamos ganhar esse jogo aí, porque o Brasil estava muito bom, né? E logo em seguida saiu o terceiro gol, né? Mas foi assim, foi lindo esse jogo lá, essa final aí, né? Foi na final, né? Mas nesse momento inicial de preparação, você sentiu mudanças ou manteve-se tanto um tempo de elenco quanto de estrutura para... Olha, nós levamos dois sustos. O do Pelé primeiro, depois o Garrincha, né? Garrincha também foi, se machucou, mas foi uma fera. Jogou muito, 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 muito. O Garrincha se assemelhou ao futebol do Pelé nessa final aí, viu? Então, com tudo isso, eu acho que foi fácil, foi relativamente fácil, né, a vitória. Né? A mudança de técnico e tudo isso... Não teve problema nenhum não, disso. Eu queria que você falasse um pouquinho mais das diferenças de estilos do Vicente Feola em 58 para o Aimoré Moreira em 62. Como que era a preleção? Ele estabelecia um plano de jogo? Ou na época, vocês atletas tinham uma autonomia maior para conversar e arrumar as coisas dentro de campo? Não, autonomia não, não, ninguém tinha. Se impunha lá dentro, não tinha jeito. Mas era tudo coordenado dentro de um salão, né? E ali naquele salão tudo era passado tudo o que tinha que ser feito. Desde os titulares, os reservas, tudo o que tinha que ser feito saía dessa última reunião. E sempre foi assim, né? Com ele, nessa época. Então você saía dali preparado, né? Para fazer o que eles achavam que devia ser o certo, né? E foi, né? Então a gente conversava muito, né? Mas houve essa mudança de se dizer que o Feola era um técnico mais aberto, vamos dizer assim, enquanto o Aimoré foi muito mais severo. Ele foi muito criticado, o Feola, né? Eu não sei se é por causa da barriga dele, eu também tenho barriga. Mas coitado do Feola, todo mundo, até vocês aí, estão perguntando para o Feola. O Feola tinha uma retaguarda do pai da matéria lá, que era o Dr. Paulo Machado de Carvalho. Então ele fazia o que ele queria, o que ele achava. Nessa Copa que eu estou te falando da Inglaterra, ele era o técnico, ele saiu. Ele saiu, ficou o Paulo Amaral. O Paulo Amaral invadiu o espaço dele e ele saiu. Fiora, não trabalhou mais. Foi nessa última Copa que eu tive na Inglaterra, né? Eu machuquei, infelizmente, e não joguei nada. No dia do corte, eu estava bom. E no treino seguinte, eu me machuquei o meu joelho. E eu fiquei só observando, né? Então, ele vinha chorar muito nos meus ombros, seu Feola, viu? É que ele estava fora mesmo. Paulo Amaral e o Doutor, era o Paulo Amaral e quem era outro da comissão técnica? Carlos Nascimento? Hã? Carlos Nascimento? Não. Carlos Nascimento, ele mandava em tudo. Tio Wilton, eu gostava muito dele, eu achava ele um cara sério pra caramba, né? Derrubaram o Feola, então. Na verdade, eu não gostaria de falar isso, porque
Eu não tenho certeza se foi assim. Mas que ele se queixou para mim e confessou que já não estava mais na cúpula, isso ele falou para mim, seu Fiola. Em 66. Hã? Em 66. 76 ou 66. Na que Copa da Inglaterra. Ou foi essa Copa da Inglaterra que eu estou falando, né? Derrubaram o Fiola, né? Ele era treinador, né? Sim. E com o Aimoré? Como foi? 62? Não, o Aimoré foi 62. Acho que o Fiola estava com problema e não foi, né? Foi o Aimoré. Foi normal, né? Conhecia, comecei com o Aimoré aqui no Santos. Então, era... Tive uma passagem desagradável com o Aimoré. Nós ficamos hospedados na concentração de São Paulo. E eu fiquei com o Calvete, quarto zagueiro nosso. Certo que ia para a Copa. E aí cortaram ele, né? Puxa vida. Ele queria matar o Fiola, caramba. Para acalmar o cara, ele era muito patolão dele. E aí o Fiola foi se despedir dele, né? E se eu não seguro, saiu um pau danado ali, se eu não segurasse. Isso, infelizmente, aconteceu isso aí. O Calvete era meu amigão do peito. Eu queria ele junto comigo. E botaram do São Paulo. Como é que chama? Era o volante de São Paulo. Era do São Paulo. Dias. Não é o Dias. Sózimo. O Dias era jogadoraço. Não, era de Sózimo. cor. Sózimo. Não é o Sózimo, não. É o volante que foi no lugar do Calvete. Não lembro o nome dele, não. Mas era do São Paulo. E foi na... O Calvete era muito melhor que ele. Não lembra, Lia? Quem é? É? Jurandir. Isso aí. E ele ficou fera, virou fera. Ele queria pegar. Se eu não tivesse ali, ia ser um escândalo aquilo. Mas deu tudo certo. E a estada em Vinha Del Mar, como é que foi esse período dos primeiros jogos lá em Vinha Del Mar? Bom, começa com a vitória sobre o México, 2-0, em 62. Jogo duro, muito difícil o jogo. Nós ganhamos, mas não foi fácil, não. Aí, nesse torneio, teve uma jogada do Nilton Santos, não sei se vocês se aperceberam, que ele cometeu um pênalti dentro da área, e ele deu um pulinho na frente da risca e o juiz passou, né? Se nós tomássemos aquele gol ali, ia ser difícil, diferente. O resultado seria diferente, né? Mas foi engraçado isso, até todo mundo, nós comentamos, né? Nós que estivemos lá, né? Foi engraçado o pulinho dele lá no meu. Depois a gente, toda vez que passava perto dele, dava um pulinho, né? Mas foi difícil esse jogo. Isso foi contra, eu acho que foi contra a Inglaterra. Contra o México foi difícil. A final foi fácil, né? Foi contra o Chile. Não, Tchecoslováquia. Tchecoslováquia não foi fácil, não. Mas foi quando o Pelé machucou, né?
O segundo jogo, depois da vitória contra o México, foi um 0-0 contra a Tchecoslováquia. 0-0. Isso. Então, você vê que já começou a engrossar, né? Jogo duro. E o jogo talvez que é considerado o mais difícil, que é contra a Espanha. 2-1 contra a Espanha, numa vitória de virada. Foi esse lance do pênalti que o Santos contou. Do Nilton Santos? É. Em que aí o Pelé se com... Não, o Pelé se contunde contra a Tchecoslováquia. Ah, mas no, o Amarelo Pelé foi entra... no primeiro jogo. Taiu. Tá fora. E aí? Contra a Espanha. Espanha viu... Que foi esse jogo que deu do por, deu pulinho? Com a Espanha. Com a Espanha, né? Até hoje eles falam isso lá no Rio. Eles jogam isso aí. É verdade. E se dá o pênalti, complicava tudo ali, mudava tudo, né? E é o jogo do Amarildo, dos gols do Amarildo contra a Espanha, que permite a virada. Havia destacado o Amarildo, a importância dele. Tiraram o Amarildo? Não, dos gols do Amarildo contra a Espanha. Sim. No 2-1, que é considerado uma das partidas mais difíceis do Brasil nessa Copa. Foi. Você tem essa lembrança também? Também tenho. Foi difícil essa... Eu acho que todos os jogos... Jogo fácil mesmo. Teve um... Acho que o Chile foi mais fácil, viu? É difícil, né? Todo mundo correndo querendo ganhar uma Copa, né? Não é fácil você. Por melhor time que você tem, e o Santos e nós, o Brasil, tinha, mas nós tivemos problema. Tivemos no primeiro jogo, ficamos sem um jogador Pelé, sem o melhor jogador do mundo, quer dizer, aquilo a bala, né? Mas os outros cumpriram, né? Com muito bem a situação. E o fato de ter jogado também, assim como na Suécia, contra o país sede, o fato de ter jogado a semifinal contra o Chile, que era o país sede, isso... Em termos de pressão, vocês sentiram como é que foi lidar com essas circunstâncias? Pressão, não tinha pressão. Não tinha pressão. Havia torcida e tal. Não é como o Brasil, né? Aqui a pressão é pressão. No Brasil é pressão mesmo, né? Pau come aqui e tal. Lá não. Eu acho que eles são mais esportistas, mais... Mais educado, no caso, né? Mas foi o... Quando caiu o time do Chile, para nós foi maravilhoso, porque o Santos jogava todo ano no Chile. Conhecia todos os jogadores do Chile. Para nós foi ótimo. E relativamente fácil também, né? Não foi muito fácil, mas relativamente fácil esse jogo, o último jogo, né? Da vitória, né? Mas se o time do Chile era conhecido, a final contra a Tchecoslováquia, era conhecida a equipe da Tchecoslováquia? Nós fizemos uma excursão grande para o México antes desse torneio. Junto com eles, com a Tchecoslováquia. Nós viramos a América toda jogando, eles contra nós. Então nós conhecíamos muito. Eu conhecia, pelo menos nosso time conhecia bem o time deles. E não perdemos nenhuma. E fizemos até uma festa na embaixada deles. Lá fizeram uma festa, nos convidaram, nós somos. Foi linda a festa, fizemos amizade com eles antes da Copa. Então a gente conhecia essas feras aí, né? Era meio futebol, meio reto, mas
Era bom. E essa comemoração do bicampeonato, volta para o Brasil, também recepção pelo presidente da República, a sede da imprensa, como é que são as suas lembranças pós-vitória, pós-conquista? Pós-conquistas, então. Era obrigatório descer em Brasília, né? Já tinha Brasília. É, já tinha Brasília. A primeira foi com o Juscelino. A segunda, essa segunda aí, quem estava lá? Não lembro. João Goulart. O João Goulart. Tem uma historinha engraçada. O Mengálvio. Estava pedindo um emprego para a irmã dele. Fez no papel, botou no bolso. Quando o Jango abraçou, ele botou no bolso do Jango. Legal, meu filho. Lá no, na festa, né? Foi sensacional isso aí que ele fez. Porque ele era muito... Mengava era um cara acomodado, né? Até hoje, né, Lia? E ele fazia um negócio desse, botou no dentro do paletó do João Goulart. E eu não sei se o João... As duas estão trabalhando aí, as duas filhas dele, estão trabalhando aqui no fórum, né? Vai ver, ele conseguiu os empregos para as filhas, né? Botou no bolso de outro. Botou aqui. No bolso, né? Foi bem, foi uma festa linda lá também, porque o João Goulart também era aberto, né? Foi muito bonita essa festa também. Mas quando você ganha, meu filho, é tudo lindo, né? Se perder é que é duro. Como foi, acabou sendo em 66. 66 foi um desastre, né? Expectativa do tricampeonato. E uma Copa em que... Fui aonde esse? Foi na Inglaterra. Esse que eu tava lá, que eu me machuquei, fizeram o corte, eu conversei com o Viola, que eu tava falando para vocês aí, que ele já não era. Ele me falou que não era mais o técnico, mas tava lá ainda. Era o Paulo Amaral, O segundo time da disciplina é que estava comandando o futebol lá na Inglaterra. E eu me machuquei, eu não joguei, né? Machuquei gozado. Machuquei no dia seguinte, teve treino, eu me machuquei. E não deu mais para... Acho que era, não sei se era o Dino, quem era. Eu acho que era o Dino também, que estava lá. O Fiola gostava muito do Dino. E aí, para quem começou quem dirigiu aquela Copa lá, foi o Paulo Amaral, foi o Carlos Nascimento, foi uma bagunça total. Foi total bagunça aquela Copa lá. Em 66. Pelé foi muito mal também, acho que estava voltando de contusão, né? Em 66, o Brasil já estava sob um novo regime político, os militares estavam no poder. Essas mudanças vocês sentiram? Tinham a ver com não, isso? Não, tem nada não, a ver, tinha, não tem nada a ver. Jogador de futebol nem liga para isso aí. Não teve nada a ver com isso, não. O que tinha era realmente, o que estava desgastado, na verdade, que foi até lá, foram os líderes lá, né? Fiola, era o Fiola, aquele pessoal do Rio, todos eles foram, fizeram todos os caminhos juntos. Então, não foi. Foi mal aquela. Foi mal conduzida. Sabe? Essa mudança de treinador, tirar o Fiola antes de começar a Copa, né? Aquilo lá repercute. Cada
cabeça uma sentença. Ele tem gente que gosta dele, tem gente que não gosta do Carlos Nascimento. Quase ninguém gostava do Carlos Nascimento, que era durão, né? Uhum. Pisava no pé da gente. Então tudo isso abalou lá, aquele time lá. Pelé se machucou também, tomou muito pontapé, não pôde jogar tudo que ele sabia, né? O Garrincha também já estava no... Garrincha, não. Eu já tinha parado, eu tinha machucado ao pé e nem não joguei, nem treinei, nem nada, não fiz nada. Só acompanhei. Então foi uma Copa azarada essa última que nós fomos aí, tá... É bom apagar do mapa, né? Você fez essa referência que quando o time volta vitorioso, tudo está bem, a festa. E nessas circunstâncias de ter a seleção decepcionada, não ter ganho o título, como é que foi a volta? Alguma lembrança? A volta é uma alegria. Estamos voltando de um fiasco. Então, você, realmente você volta com alegria, está voltando para casa, mas pé da vida porque não fizemos nada direito, né? Mas felizmente no futebol é diferente de tudo. As pessoas... É bom não contar muito, falar muito do que aconteceu, do que não aconteceu, né? Porque é fácil falar mal, né? Mas então foi a época pior do Brasil, foi essa. Então não fomos muito bem. Uhum. Zito, e o Santos nessa época enfrentou várias vezes o Benfica. E na Copa de 66 o Brasil perde para Portugal, que tinha como base o time do Benfica, Eusébio, Coluna. Qual a recordação que você tem desses embates contra o Benfica? E se você estava presente, acompanhou o jogo Brasil e Portugal? Se de fato Portugal tinha, na época, uma grande seleção. Bom, eles tinham dois jogadores que eram duas feras. Era o Eusébio e tinha outro jogador. O Eusébio foi considerado o melhor jogador do mundo, né? E tinha outro meio de campo também, muito... Mário Coluna. É? Mário Coluna. É muito bom também. Então, você tendo dois jogadores qualificados, como eram esses dois, você monta um bom time. É, não é verdade? E eles montaram um time de respeito. Mas, como você estava falando do jogo do Santos contra o Benfica, nós jogamos muito contra o Benfica, inclusive no Rio de Janeiro aí. É? Então a gente, nós, o Santos, conhecia muito o pessoal do Benfica. Mas a seleção muda, né? A seleção é diferente, não é? Jogar um time contra o Benfica fica muito fácil para nós. Foi fácil até para o Santos, né? Mas quando você passa para uma seleção já é diferente, porque são jogadores. Já que não estão muito habituados a jogar um com o outro, né? Aí pesa também. E pesou, né? Nesses jogos que você fez ao longo da sua carreira pelo Santos, viajando, excursionando, em algum momento surgiu convite, proposta? Você chegou em algum momento a cogitar da sua saída do Santos? Não. Não. Nunca recebi um convite para jogar fora do Brasil. Não. Naquela época era meio...
que difícil, né? O valor que tinha naquela época eram os atacantes, né? Então, já naquela época, os atacantes eram bem vendidos aqui, né, na Europa. Né? Na Europa, fora aqui, aqui mesmo no México. Então, eles se aproveitavam, né, os atacantes. Mas os defensores não eram muito procurados, não. Graças a Deus, porque eu fiquei a vida inteira aqui, né? Olha, foi depois dessa Copa, da última Copa que eu fui. Da Inglaterra. Da Inglaterra, foi o Clodoaldo também foi. E no treino do Santos, eu fui disputar uma bola com o Clodoaldo, ele sentou nesse joelho aqui, que até hoje dói. Aí peguei a camisa e falei, toma, que é tua. E já fui embora pro vestiário e não joguei mais, né? Porque realmente, até hoje me dói isso aqui. Então, e eu não operei, sabe? Foi assim que eu parei, né? Contusão. Foi uma contusão. Senão eu ia rolar mais uns anos enganando aí, né, Lia? Já tinha tido alguma contusão antes? É? Você já tinha tido alguma contusão mais séria antes? Ou foi essa? Eu tive, te operei o joelho esquerdo, menisco. Tinha que operar. E foi logo no início da carreira. E depois esse aqui, que ele sentou em cima, engraçado, foi uma jogada, sentou em cima e foi trate. Eu senti aquele negocinho, já peguei a camisa, falei, é sua, meu filho, tchau. Não dava mais. E doía pra caramba, tá, dói até hoje, né? São as coisas que você sofre, né? E eu vi sofrer na fim da carreira, graças a Deus foi no fim da carreira, né? E foi uma contusão grave, porque pô, até hoje ainda me dói o joelho. Então tive até sorte. Muitos jogadores, quando encerram a carreira, escolhem ser treinador, de alguma maneira continuar o laço com o futebol sendo treinador, sendo técnico. Você tinha uma observação dentro de campo que já pensava nisso, de como deveria ser organizado um time? E essa ideia de ser técnico, de algum momento você pensou? Como é que esse momento de, quer dizer, foi precipitado pela contusão, mas você já pensava o que fazer depois de encerrar a carreira de jogador? Essa é a preocupação de todo jogador, até hoje. Como fazer depois, né? Mas eu não me preocupei, não, com... depois dessa... Saí, naturalmente, né? Eu tinha negócios aí na fábrica aí... Aqui em São Paulo. Já era sócio de uma fábrica, né? Então, quando eu machuquei, falei, já estou na hora mesmo, né? não tenho mais condição. E foi grave mesmo. E aí fui trabalhar na fábrica, né? E trabalhei anos, mais de 10 anos na fábrica. Fiquei com a fábrica, hoje é meu filho que toca a fábrica, é dele. Então, minha vida foi assim. Como técnico, não... Ah, como técnico, nem pensar. Nunca quis ser técnico. Técnico, deve ser horrível ser técnico.
O treinador é aquele que não conseguiu jogar bola. Não é mesmo? Todo treinador quis jogar, mas não sabia, então foi, passou para... Um jogador frustrado. Jogador frustrado, aí passa para técnico. E com a torcida do Santos, com a cidade do Santos, seu vínculo continuou forte? Como é que é o fato de ter pertencido àquela geração tão marcante do Santos? Hoje ver o Santos com novas gerações de jogadores que também encantam. Encanta, né? O Santos ainda é o grande time para mim. Hoje eu sou torcedor do Santos, então para mim o Santos é um grande time. E eu gosto de ver o Santos jogar, me encanta. Falando sobre futebol atual, eu acho que o Santos tem um belo, belo time hoje ainda. Talvez seja um dos melhores do Brasil ainda. No futebol, melhor do Brasil. Eu acho que o Santos tem ainda. Conseguiu. O Santos dá sorte de achar jogadores, né? Vira e mexe, pinta um garoto aí que sabe jogar, que é craque. E, por sorte nossa, todo mundo procura o Santos, né? Primeiro time que eles procuram é o Santos. A não ser quando eles são eles são torcedores e tal. Mas, geralmente, é assim. Eles procuram o Santos por causa de Pelé, né? Por causa do grande time que teve. Então... E, por sorte, os grandes jogadores são feitos aqui também. E jogadores de 7, 8 anos que você já começa a observar seriamente, né? E traz para cá, né? Que foi o caso do Neymar, por exemplo, né? De Robinho, de Diego. E está sempre no topo o Santos, né? Por causa disso, porque investe. Meninos qualificados, né? E você gosta de acompanhar futebol, ver jogos de futebol, ouvir comentários? Não, como é que é essa relação com o futebol? Ouvir não, mas não. Eu gosto de ver. Ouvir não. Ouvir, discutir, isso. Discutir. Não, eu tenho predileção de discutir com palmeirenses. Eles são metidos pra caramba, não ganharam nada na vida deles. Então, eu gosto de discutir com eles. O Gozado e o corintiano têm um respeito pelo Santos danado, viu? Eles apanharam tanto na vida deles aí que... Mas, por exemplo, agora nesses dias em que o Corinthians está disputando a final, como é que você, se vendo o Corinthians jogar, como é que é a sua... Você torce para o Corinthians, torce contra, como é que é a sua... Torço contra, não. Não? Não, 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 não. Eu torço até a favor do Corinthians. Torci, gozado. O Santista não engole o Corinthians. Eu não tenho nada contra o Corinthians. O Corinthians só me deu alegria. Afinal, só ganhávamos do Corinthians. Por que eu vou ficar bravo com o Corinthians? Então, se eles mereceram, mereceram ganhar lá, né? Então, Zito, você jogou lá a final contra o Boca, La Bombonera. Eu joguei várias vezes. Realmente tem toda essa É correria, sabe? Você vai pega um time aqui no qualquer lugar, aqui é correria. E lá também. Lá sempre foi assim. Difícil. Não foi fácil para nós na época nossa, que tinha um super time. Não foi fácil também. Mas o nosso futebol é melhor que o deles, né? Eu acho. O futebol
foi maior que nós no meu tempo de garoto, querendo subir, foi o futebol argentino. Foi na época, foi, só se falava da Argentina, né? Eles jogavam muito bonito mesmo, né? Agora que Brasil de Pelé para cá é que mudou tudo isso aí, né? Futebol brasileiro é o melhor do mundo hoje. Mas isso de caracterizar as Copas, de falar, Copa de 62 foi a Copa do Garrincha? Foi. Mas você acha que também não tem um pouco um componente de injustiça com o restante do time? Atribui apenas... Não, mas o Garrincha foi a Copa do Garrincha. Foi linda a Copa do Garrincha. Ele só não fez chover. Fez tudo que ele sabia fazer, ele fez ali naquela Copa. Não fez o gol da vitória. Fez gol, né? Mas é a Copa, foi a Copa do Garrincha. E teve a Copa do Pelé também, né? Uhum. Copas do Pelé, né? Você não... Os outros não é uma injustiça com o restante dos... Não é injustiça nenhuma, porque eles são ídolos. Não é. Só tem um Pelé no mundo. Só tem um Garrincha no mundo. Então, esses jogadores fora de série, que a gente fala, são fora de série... Eles são elogiados até pelos companheiros, né? Eu gosto de ver um fora de série jogar. Se está contra meu time, paciência, mas eu gosto de ver jogar. Eu gosto de ver o cara jogar, né? E eu acho que a maioria, sim. É o talento primeiro, né? Você viu o talento? Como é você aqui na cidade de Santos, você ainda se sente reconhecido, lembrado, tratado com carinho na cidade? Como é essa? Os velhinhos tratam bem ainda. Uhum. São conhecidos, então a gente conhece, eu moro aqui há tantos anos. E nós somos muito conhecidos, né? A cidade é pequena também, né? Na época em que você era jogador, a relação com a torcida, hoje nós temos, existem as torcidas organizadas, na sua época não existiam, ou já existiam? Não tinha. Torcida organizada não tinha, não. O Pepe lembrou da... Nós entrevistamos da bandinha, tinha a banda do Saulo. Se você Como? Lembra? Pepe. Lembrou da que tinha a bandinha do Saulo. Você lembra dessa? Que era uma torcida que animava os jogos. Não. Não havia torcida. Como é que... Eu não estou entendendo o que você está falando. Como é o nome da torcida? Que era uma bandinha de música que era liderada pelo Saulo. Não é Saulo, é Sabu. Sabu. Salu. É, o Salu tinha a bandinha dele. Isso lá foi lá no meu tempo, no início. Quando eu estava, o Pepe era juvenil. O Salu tinha a bandinha dele. Né? Vivia no fogo aí, montava as bandinhas dele. E foi nessa época que eu vim para cá. Início do crescimento do Santos, né? Salu. A bandinha do Salu. E bandinha de carnaval, velho. Passava o carnaval. Eu adorava carnaval também. E saía na bandinha aí de fora também. Futebol e carnaval bate bem, bate direitinho. E como é que você... O senhor viu a seleção brasileira desde então, não mais atuando, disputando Copas do Mundo, porque o Brasil foi tricampeão, depois teve uma sequência sem conseguir títulos, até com seleções que encantaram, mas que não conseguiram o título. Como é que você, e como você vê hoje o Brasil, as perspectivas de sediar a Copa e de vencer a Copa de 2014? Olha... São muitas perguntas, mas...
Eu acho que vai ser a Copa mais difícil para o Brasil, vai ser essa aqui. Que vai ser jogada aqui. Porque nós não temos assim, ainda um super elenco de craque. E não, eu não sei se nós vamos ser muito bem sucedidos nessa Copa, eu não tenho certeza não. Nós vamos jogar no Brasil, mas é que é um handicap, né? Mas se vai ganhar ou não vai ganhar, é difícil da gente fazer uma avaliação. Porque o mundo inteiro está... Quando o Brasil começou a ganhar e o Pelé começou a aparecer, o mundo inteiro cresceu no futebol também. Então não tá muito fácil, não é fácil, porque está jogando no Brasil vai ganhar. Então, tem que formar um super time ali para ganhar essa Copa aí. Não é fácil não, não vai ser fácil não. Pode até ganhar, mas é o futebol brasileiro que está jogando, mas é difícil. Vai ser uma Copa muito difícil. Uhum. Em geral, o brasileiro é bastante ansioso de que o time mantenha um padrão ofensivo, de que o importante é que tenha um desempenho que faça jus à maneira como nós somos vistos, com um futebol bonito, alegre. Como é que você vê isso? O importante é que o time seja compacto, defensivo, conquiste o título. Como é que você entende que deva ser o esquema da seleção brasileira na Olha, Copa? Eu não saberia para você dizer hoje qual seria o esquema da seleção brasileira. Eu, na verdade, não estou sabendo nem quais jogadores serão chamados. Que hoje eu acho que está... Nós estamos numa situação um pouco difícil, né? Porque nós não temos aqueles craques, né? Que tinha antigamente, mas vamos torcer para aparecer, né? Para que o Brasil tenha um grande time, né? Como surgiu agora no Corinthians esse centroavante. Esse menino aí, Romarinho, Pelé começou com esse tamanho do Romarinho, né? Novo. Então, esse é um alento, né? Aparecer um jogador desse aí, mostrando futebol com aquele tamanho, fazendo gols, né? Futebol muito, muito bonito para o gol, né? E o Brasil tem isso, de repente aparece uma plede de jogadores qualificados e cresce novamente, né? É o que a gente tem que torcer para acontecer. Em 82 o Brasil não venceu, mas teve uma seleção que encantou o mundo. E em 94 o Brasil venceu. E apesar da vitória, a imprensa criticou a seleção. Como é que, na sua concepção, é isso? Quer dizer, o importante é que tenha um futebol vistoso e alegre ou é importante o resultado? Todo mundo gosta de futebol alegre, bonito, bem jogado. Mas quer ganhar também, né? Então, você tem que unir as duas coisas, um belo futebol ganhando, mostrando que é vencedor, né? No nosso tempo, nós tínhamos o Didi, que era o líder na época, né? Na época de 58. Ele era um líder e era um chato também, era exigente para mim. Muito bom. Muito bom, muito bom. Deu certo. Depois eu adotei essa pegada do Didi também. No Santos era
tinha que jogar seriamente. Qualquer jogo ele tinha que ganhar. Não tinha essa de moleza, né? Primeiro tem que fazer o resultado, depois brincar com a bola. E isso precisa ter também. Precisa ter alguém, ou alguns, se tiver alguns, melhor ainda. Para forçar a barra, né? Para fazer o cara jogar, né? O Didi tinha essa liderança. O Bellini tinha essa liderança. O Bellini era um respeitado, o Mauro. Todos tinham liderança. E precisa ter. Precisa ter. Você em campo, como era o seu estilo? Você era mais quieto, você falava? Ele falava o jogo inteiro. Não, você? É eu. Você falava? O jogo inteiro. Eu acho que eu cansava mais de falando do que jogando. Isso é verdade. Mas esse falar era para posicionar o time? Para posicionar o time. E sacudir também. Está dormindo, está brincando. Isso acontece no futebol, né? Um pouco a posição que o senhor ocupava era um pouco um elo de comunicação, de ligação da defesa com ataque. Talvez por isso fosse também importante você falar. Ou era a sua personalidade que era... Eu era um chato, na verdade. E não, era um chato, e até o treinador me engolia também. Achava que eu tinha que fazer aquilo que eu estava fazendo. Ele nunca me falou, olha, para de falar no campo, nunca. O Lula. É. Então, eu era como... Aí o Joel. José Eli Miranda e o doutor. Essa dupla é manjada, hein? Faz anos. Joel, responde uma coisa. Eu era chato quando jogava, não? Ah, apertava a galera. Quer dizer, apertava pro bem, né, Joel? Apertava, ganhar, todo mundo ganha. É, tá vendo? Todo mundo ganha, é bom. E a gente que não gostava, mas vai fazer o quê? Capitão, depois do mundo. É isso aí, meu. Queremos agradecer a José Eli de Miranda, o Zito, por esse depoimento prestado para o Museu do Futebol, que vai compor o acervo do museu com a memória dos craques que disputaram Copas do Mundo. Gostaria muito, imensamente, de agradecê-lo, Zito, por essa entrevista. Muito obrigado. Obrigado também pela oportunidade de poder falar sobre o futebol brasileiro. E vamos torcer para que o futebol brasileiro continue fazendo craques, né? Isso é importante.